Fala aí, pessoal da Itatiaia. Hoje o nosso papo aqui é com João Urbaneja, presidente do Banco Renner, nessa parceria há pouco tempo já, né? Uma parceria aí que promete ser duradoura. Banco Digimais Cruzeiro, o banco digital do torcedor cruzeirense. Esse começo de parceria, como que está, João? É um prazer tê-lo aqui na Itatiaia mais uma vez. O prazer é meu, prazer muito grande estar podendo falar com toda a audiência, o público ouvinte e especificamente o povo amigo, torcida do Cruzeiro, né? Cruzeirense. Esse começo de parceria, poucos meses já, né? De uma parceria aí, o que, que você pode falar? Para quem ainda não conhece também, né? O banco digital do torcedor cruzeirense, o Digimais Cruzeiro. É, a conta digital, a Digimais, nós lançamos junto com o Cruzeiro, pioneiro, né? Esse tipo de parceria no Brasil. E eu posso dizer que para o início da nossa operação, vamos dizer assim, a parceria, o trabalho em conjunto com o Cruzeiro, com a torcida, tem sido bastante, vou dizer assim, positivo. Obviamente, poderia ser melhor, a gente sempre quer mais, ainda mais quando a gente se fala de Cruzeiro. Por que esse toque? Porque nós estamos falando de um clube vencedor, nós estamos falando de um clube gigante, de uma torcida imensa. Então a gente acredita no potencial não só do clube, do time, como também da torcida, porque o momento em que vivemos, vamos dizer assim, é um momento espetacular, um momento onde que a gente vislumbra aí não só ganhar os títulos que estão aí já quase em fases avançadas, com o Libertadores já passando para outra fase, então a gente vê o banco também nesse progresso. Então a gente gostaria que o banco do Cruzeiro também seguisse esse crescimento, esse avanço, pois da exigência, né? Acho que o torcedor cruzeirense é exigente também, né? Costumou ganhar, ele quer ganhar sempre. E não é diferente essa parceria. Ô João, a gente acompanhou e quando veio o Pedro Rocha, né? E aí uma divulgação da participação do Digimais Cruzeiro nesta vinda do Pedro Rocha, uma grande contratação, e vocês ajudando o clube. O torcedor também ele tem que ter essa consciência, né, de que ali ele está ajudando, ele está tendo uma conta, todo mundo precisa, vai ter vários aí benefícios, daqui a pouco a gente vai falar sobre o programa de recompensas, né, que está sendo lançado, mas ele ajuda muito o clube também, tem esse valor mensal da taxa para manutenção da conta e tudo aquilo ali ele pode ajudar o clube a ficar ainda mais forte. Uma questão que muitas vezes as pessoas, num primeiro momento, têm uma certa dificuldade para entender é quando você fala de taxa da conta digital, né? Porque quando você fala de banco digital, a pessoa fala, poxa, banco digital não tem custo. Agora, ela se esquece que um banco digital ela é até mesmo estrutura de qualquer outro banco. Então, ela tem sistema, ela tem a estrutura, ela tem back-office, ela tem as transações que são feitas, que são realizadas. Eu sempre costumo pontuar uma transação de um saque, por exemplo, num caixa eletrônico, ele custa para o banco R$ 6,47, um saque, né? Então, há custos, né, para o banco digital também. E essa taxa de manutenção, o Samuel, na verdade, que às vezes é o ponto que mais choca no primeiro momento, ela é uma taxa simbólica e que com esse programa que a gente vai falar daqui a pouco de benefícios, a gente pode mostrar para o torcedor que isso aí pode ser zero, né? E ele trazer muitos benefícios para o clube. Agora, o que você falou é certo, ou seja, as pessoas que hoje, no seu dia a dia, elas necessitam de transações financeiras, pagar, receber, transferir, fazer pagamentos de impostos, enfim, né, convênios. Isso tudo o banco digital oferece para ela em qualquer lugar, em qualquer momento. E quanto mais a pessoa aderir ao banco e aderir às transações, ela vai gerar recursos para o clube. E gerando esses recursos para o clube, com certeza o clube vai ter muito mais condições do que já tem de trazer jogadores, de trazer novidades, né, em termos de contratações, e que você sabe como que é, mercado de contratação é oportunidade, né? Apareceu uma oportunidade, como foi o Pedro Rocha, o Cruzeiro foi lá, pum, vapt-vupt, tá aí e já fazendo sucesso, né, diga-se de passagem. Então é isso que nós queremos dar para o clube, condições dele poder contar com esse tipo de suporte, né, vamos dizer assim, de apoio para poder sair ao mercado e tornar não só o
time, mas o clube muito maior. Porque quem ganha a marca é Cruzeiro, né? Eu tenho acompanhado nas redes sociais e o perfil Sou Digi Cruzeiro sempre posta lá, né? O torcedor recebe o cartão e o cartão muito bonito. Eu tenho meu cartão. Eu sou cliente Banco Digimais Cruzeiro, banco digital do Cruzeirense. E tem esse custo também do cartão, né? Mas a pessoa vai ter ali um cartão com a raposa, um cartão todo personalizado de Cruzeiro. O cartão é muito bonito, né? Verdade. É, o de primeiro, ele já recebe um cartão que é exclusivo e todo o design dele foi feito justamente para agradar o torcedor cruzeirense, né? Não só na cor, mas o próprio, como se diria, o aplicativo, né? A raposa junto com o aplicativo é um cartão mesmo personalizado. E não é só esse, né, Samuel? A pessoa entrando ali na conta e abrindo a conta, ela tem a opção também de optar por outros cartões, né? O cartão Gold, enfim, Platinum. Existe uma outra gama de cartões de acordo com cada nível, de acordo com cada pessoa da sociedade. Ela pode ter um cartão cada vez mais especializado, específico e personalizado, melhor dizendo, para ela. O programa de recompensas lançado recentemente para ajudar ainda mais, né? E você disse aí, às vezes pode converter em pontos a mensalidade que paga, enfim, vários outros benefícios para o torcedor vir cada vez mais aí para o Digimais Cruzeiro. É importante que se diga, se você me permite, não sei se vai ser colocado ali no ar, mas... Aqui vai tudo. Eu gostaria de explicar que nós, em tempo recorde, nós fizemos esse programa do Banco para o Cruzeiro, Banco do Cruzeirense. Um banco que, um trabalho que no mínimo levaria 60 dias para entrar, nós fizemos em 20 dias, né? Então, nesses 20 dias, obviamente, houve alguns percalços, algumas situações, eu diria, da plataforma, mas hoje funciona perfeitamente, 100%, oferecendo todo tipo de serviço, não só cartão, como já disse, pagamento, transações, depósito, recarga de celular, tudo ela pode fazer através do aplicativo do banco. E no dia 1º de maio, né, na última quarta-feira agora, nós lançamos já, está dentro do próprio aplicativo, a pessoa que abrir a conta ela vai poder acessar, já tem lá o programa Digi Recompensa, né, que é um pacote, um plano de benefícios específico para o torcedor cruzeirense. E, como o pacote já mesmo diz, mais ou menos para que as pessoas entendam, conforme for o uso, o volume deste uso, não poderia precisar aqui R$300, R$500, que ela fizer uso dos cartões e transações financeiras, ela vai acumulando pontos. Obviamente, quanto mais usar, mais pontos. E ela vai poder optar por isenção da taxa, né, que ela, desses R$9,90. Ela vai poder, talvez, comprar um ingresso por 50% do valor. Ela vai poder ter desconto na camisa de futebol. Vai haver sorteios, inclusive, onde a pessoa ela vai poder acompanhar o clube numa partida da Libertadores. Vai ser um convidado do Digimais. Né, do Digimais, propriamente dito. Enfim, é uma infinidade de ações e que eu peço aqui já a todo torcedor cruzeirense compreensão, porque não se cria um banco da noite para o dia e muito menos todo um pacote completo. Mas você pode ter certeza que nós estamos trabalhando dia a dia e outras novidades virão, serão agregadas e que todos os clientes Digimais, torcedores cruzeirenses, eles fazem parte do projeto. Eu disse desde a primeira entrevista lá na Argentina, lá quando o Cruzeiro foi disputar o primeiro jogo com o Huracán e que ganhou a primeira vez na Argentina e a gente começou com o pé quente, eu disse lá, esse projeto é um projeto onde todos têm que ganhar. Eu gostaria muito que o torcedor cruzeirense acreditasse nisso, se engajasse a isso, porque o projeto não tem sucesso sem a participação dos três. E para que os três participem, os três têm que ganhar. Porque às vezes o que fica na cabeça das pessoas é que só o banco ganha. Mas nesse caso não. O banco não está ganhando sozinho. O Cruzeiro está ganhando a sua parte. Haja visto, é um projeto 50-50. E o torcedor que vai participar e que está participando, ele também tem que ganhar. Eu não abro mão disso. Se o torcedor não tiver vantagem, se o torcedor não se sentir inserido, se o torcedor não sentir que ele também está tendo benefício, então esse projeto não funciona, é um fracasso. E qualquer outro que possa fazer um projeto em que o torcedor não ganhe, então é um projeto fracassado. E quando eu digo não ganhe, eu não estou falando a taxa de manutenção, eu estou falando na participação, no ganho do dia a dia dele. É no supermercado, é na farmácia, é no ingresso, é estar por dentro do clube, estar participando, acompanhando o clube. Então é um pacote amplo. Só que, repito,
Nós estamos falando de 2 meses, 3 meses. Pode ter certeza que ao longo do tempo tudo isso vai se concretizar. Eu posso garantir isso para você. O torcedor que ainda não é Digimais Cruzeiro tem um aplicativo para iOS, tem também para Android, para a turma aí abrir a conta, esperar chegar o cartão. E eu vejo ali nas redes sociais, tem todo um atendimento individualizado para quem ainda não recebeu o cartão. O Banco Digimais Cruzeiro, ele se preocupa com isso, né? Sim, sim. A gente tem uma equipe toda que está aí constantemente, diria 24 horas, vendo as postagens, procurando responder para todo mundo. No começo foi uma avalanche, né? Nós temos que ter um exército aí para poder responder individualmente para todo mundo, mas eu tenho certeza que a maior parte recebeu pelo menos uma resposta, um retorno da gente, uma atenção, e nós vamos continuar fazendo isso porque nós queremos que o torcedor entenda que esse banco é dele. Muito bem, pessoal. Novidades aí então, Digi Recompensas para você. Enfim, venha para o Banco Digital do Cruzeirense, Digimais Cruzeiro. João Urbaneja, muito obrigado aqui pelo carinho de sempre com a Rádio Itatiaia e vamos torcer aí para essa parceria seguir cada vez mais forte. Eu que agradeço você, Samuel, a toda a torcida cruzeirense, todos os ouvintes, telespectadores. Muito obrigado.